aqui, dona. É, pode pegar. Pois é, aqui eu estou com a dona Geni, numa feira livre. Eu quero falar para vocês sobre o poder das ervas, que sempre tem nas banquinhas de feira, né, dona Geni? E é muito procurado, não é? Muito procurado. Somente muito. Nesse friozinho, né? Esse friozinho é bom para fazer um chazinho, um xaropinho. Pois é, olha, aqui é hortelã fresquinho, para fazer suco. Chazinho de hortelã também é ótimo para o estômago, né? É, muito digestivo, para acidez estomacal, né? É bom para tudo. Pra, não é verdade? É verdade. Até para gripe, é ótimo hortelã. Para dor, né? Para dor. É, para tudo. Olha aqui, a babosa da dona Geni, que bonita que tava. Deixa eu levantar aqui, ó. Olha aqui a babosa. Olha. A cebola tá 5, você quer, filho? Olha, a babosa é antibactericida, cicatrizante, para queimadura, tá? Pode ser tomado até para úlcera, gastrite. Babosa é excelente. Picada de inseto, babosa. Frieira, babosa. Queimadura. Corte, babosa. Queimaduras, a dona Geni tá falando. Queimaduras, babosa. Pele, babosa. Pele, babosa. Espinha no rosto, tudo. Caspa, babosa. Fortalecer o cabelo, babosa. Quer dizer, é um remédio maravilhoso. E aqui, ó. Carqueja. Amarga, né, dona Geni? É, é bom para colesterol, diabetes. É. Para emagrecer também. Para emagrecer, o chazinho de carqueja, que é amargo, mas ajuda a desintoxicar. É ótimo para as vias biliares, né, dona Geni? É, sim. Olha aqui. O alecrim, que é a erva da felicidade. É? A erva da felicidade, ó. Que é para depressão, para queda de cabelo, é adstringente, tá? É excelente também o alecrim como tempero. Olha aqui, isso aqui é louro. Ó, o louro, ele age como anti-inflamatório. Ele ajuda a tirar dores, principalmente dores musculares. Quem está com dores musculares, pegar o louro, um punhado, fazer o chá, é ótimo para dores musculares também, o louro. Deixa eu ver o que mais tem aqui na banca da dona Geni. Deixa eu ver o que mais. Tem muita erva aqui na dona Geni. Tem xarope, tem mel, tem tudo. Ó, tem xarope, tem mel. Quem mais? Ah, a cavalinha, dona Geni. Ó, que cavalinha, olha. É bom pro rim, pra bexiga. É diurético. Tá, é excelente isso aqui, ó. Que é um. Parece um bambuzinho, que é uma cavalinha, ó. Que é excelente, né, dona Geni? É excelente. Pra ajudar. Como diurético, e se sabia também que a cavalinha, ela ajuda a retivar o colágeno do seu corpo, para mulheres que têm retenção de líquido, é excelente também, né? É. Só tem o coentro, não tem? Tem, pois é, salsa aqui, ó. Pois é, o coentro também, só sabia, dona Geni, que o coentro é ótimo para combater as bactérias do intestino. Também, é bom. É? Muito bom. É ótimo também para vesícula, para cólica de vesícula, o coentro. É. E a salsinha ajuda até na repulsão hormonal. A salsinha também, é. É, é ótimo para tirar. Antibiótico para bexiga, para rim, para pressão alta. Isso, para pressão alta. É diurético a salsinha. A dona Geni sabe das coisas, hein? Tá vendo? Obrigado, dona Geni. Nada, meu amor. Obrigado. Um abraço. Pra você. Outro pra você. Tchau. Tudo de bom pra você. Só também. Uma boa sorte.